Como regular o freio da bike do jeito certo? Você vai precisar de apenas duas coisas, uma chave para o freio e uma presilha de plástico. A presilha vai servir para dar um espaço na borrachinha. O espaço é para que a borrachinha fique certo no aro, para que não gaste só de um lado. E quando molhar a borrachinha, não vai ficar com aquele barulho insuportável. Vou mostrar para vocês o resultado final. Se gostou, inscreva-se e deixe o like. E comentem para novos conteúdos.